Galera, mais uma vez, se liga nessa exclusividade. Pensa num carro que, ó, não é espelho, mas reflete. Pensa numa máquina. E para falar desse carro, eu vou chamar aqui o nosso amigo Joe. E aí, Joe, beleza? Beleza, mano. Só alegria? Tranquilo. Cara, satisfação. Conta para nós, satisfação é minha, pô. Conta para nós. Santana, que ano que é esse Santana? Esse Santana, ele é 96. É o Santana Evidence. Modelo que, vamos dizer exclusivo, mas é meio difícil de achar. Saiu Evidence, saiu Exclusive, que é um dos modelos diferentes dessa época aí, né? Então ele é o Evidence. Motorização, ele já é o 2.0? É o 2.0. 2.0 injetado. A injeção ainda é EFI, o pessoal chama de injeção burra, só que já é 4 bicos. É o que equipava o Gol GTI, 8 válvulas. Show de bola, então. Então ele já tem injeção nos 4 bicos, confere? Isso. Então já é um carro extremamente confiável, sim, né? Não deixa na mão. É. Agora falando em cor que é essa, Joe? Que a isso. Cor é linda, hein, mano? É cor bonita, mano. É diferente. Ela chega a ser até um tom meio laranja no sol, né? Uma cor bonita. Exato. É original do carro, vermelho da Car. Ah, vermelho da Car. Isso. Da hora. Equipava aí também, tinha nos Fusca... Eu sou suspeito a falar de Fusca, né? Saía no Fusca Itamar, no Série Ouro. Ah, saiu essa cor também no Fusca? Saiu no Itamar, no 96. Ó, galera, pra quem tá chegando agora aqui no canal, o que acontece? O Joe, ele trabalha com essa linha de veículos premium, posso dizer assim, e o old school também, sim, né? Os carros antigos, né? E tem uma paixão aí singular pelo mundo Hercules, confere? Sim. Então eu vou deixar o Insta dele aqui na descrição do vídeo. Legal. Você que está à procura de um carro com procedência, um carro que é vai vir de um apaixonado, entre em contato que dá negócio. Bacana. É ou não é? Preço, tamo aí. Show de bola. Legal. Joe, fala para mim. Roda, a gente tá com um kit aqui que é sensacional, né? Mas é pôr e andar. É o arroz e feijão, né? A gente tá em que aro aqui, 17 ou 18? 18. É a famosa Orbital Gomão, né? Gomão 18, tala 6. Engolindo tudo que deu, né? É. Suspensão. Sem corte. Isso que eu ia perguntar, antes de falar da suspensão. Quando a gente fala de Santana, sim, o que que precisa cortar ou é exatamente o que você falou? Não corta nada. Mano, não corta nada. Ainda mais com o recurso que a gente tem hoje de medida de roda e pneu, né? Aqui tá andando com Orbital tala 6, pneu 165-35. Então praticamente, né, não tem pneu. Então isso permite a gente andar numa altura que ele já tem uma caixa boa, sem cortar nada, cara. O mínimo rebatido é os paralamas dianteiro. Uhum. Os traseiros não tá nem rebatido, nem a primeira lata, nem a caramba, caixa de roda, nada. Então original. Original. Então ele anda nessa altura. Seguindo aí o padrãozinho de não mexer muito na estrutura. Sobe motor, agregado, câmbio. Escapamento. Escape, né? Pra... Parte de longarina não precisou cortar, então. Não precisou mexer. Nossa, isso aí é essencial. Sim. Top demais. Sim. Conforto. A gente tá falando de aro 18. Sim. Pneuzinho, pode-se dizer pneu delete, né? Que é uma fita isolante. Passa pretinho com a escova de dente. Mas aí, o que você me fala? Você que tem esse prazer de dirigir vários carros devido ao seu trabalho, né? Sim. O que você me fala? Você já teve Santana, inclusive você teve um Santana azul há pouco tempo, exclusive, né? Isso, exclusive. Era original, não tava baixo, padrãozinho original, que a gente gosta também, não deixa de apreciar. E aí, o que você me fala? Entre esse aqui, nesse set, e o outro que era original em termos de conforto? Cara, em termos de conforto... Pra ser sincero, não tem muita comparação, porque o Santana, desde a época dele, desde os quadrados, que sempre chamou atenção e foi o auge deles, foi o conforto. Então, pra gente que gosta carro baixo, levando em consideração a roda que tem, o pneu que tem, é confortável, pra gente que gosta. Caramba! É. Por exemplo, seu pai é um cara que sempre tá com você também, sim, né? Sim. O que que ele chegou a andar nesse carro? Não, teve? Ah, não teve oportunidade. Você não ia me xingar também. Mas na sua opinião, se ele andasse com você, além de xingar porque tá baixo, sim, mas será que ele ia falar alguma coisa do conforto? Ele ia ter dó na questão de onde pega um pouco. Que nem a roda da minha casa aqui, ela vai pegar um pouquinho devido ao buraco, depressão. Agora você colocou numa estrada, numa marginal, num tapete, num lugar liso, anda tranquilo. Já ele dirigia o carro tranquilo. Agora, lugar que tem os buraquinhos... Depressão é normal. É que, na verdade, o que acontece? O carro original, ele vai sentir, porém a suspensão tem um curso maior. Sim, sim. E aí ele acaba
equilibrando. Isso. Aqui, por ser uma suspensão preparada, ele vai ser um pouquinho menor a questão de curso, até porque para manter o conforto. Sim. E por estar no centro de gravidade mais baixo, você acaba sentindo mais conforto total. Sim. Né? Tem, na verdade, uma receitinha do pessoal da DNS. Denão, ele montou o carro, ele fez. Então ele tem uma receitinha na traseira aí. E chegou com ele lá, fez o orçamento, ele passa na hora, que é para andar com um pouco mais de curso, ele muda prato, muda medida de mola, para ter mais curso, para ter mais mola. E, falando em Denão, outro apaixonado por Santana. Santana, verdade. Então, quando você fala em pensou em Santana, meu, é bom levar porque o cara sabe o que está fazendo, afinal de contas ele tem também. Sim, isso aí faz toda a diferença. Sim. Bom, você comentou que o carro é um Evidence. Então esse adesivinho aqui no freezer é original Vox, né? Original. Então, isso que diferencia ou tem mais itens que diferencia por ser Evidência? O que você me fala? Evidência, ele serve completinho de série, né? Ar, direção, vidro, retrovisor. Tinha diferencial estético esse aerofólio aqui na traseira. Ah, é mesmo? É. O Exclusive não tem? O Exclusive tem também. Tem também, tem, né? Tem também, tem. E se eu não me engano, só o Exclusive saiu com teto solar, o Evidência não. Maravilha. Vamos dizer que o Evidence, ele perde um pouquinho no meu gosto, né? Uhum. Na interna, nos bancos ali. O Exclusive é um pouquinho mais luxuoso, tem apoio de braço, tem encosto de cabeça. Esse daqui, talvez, não sei se ele siga uma linha mais esportiva, que ele tem o volante do Gol GTI, que saiu... Falando em interna, bora lá dentro. Vamos lá. Vai desse lado, eu vou aqui. Bora. Vamos ver essa interna, então. Me dê licença aqui, viu? Sabe que é um negócio interessante? Eu que trabalho já faz um tempo já com carro e tudo mais, e eu percebo que o cheiro de Santana é o cheiro de Santana. Você percebe? Sim, isso também? Segue a mesma linha, né? A mesma. O cara até pode... Eu tô sentindo um cheiro, né? Sim. Que o carro foi higienizado e isso, tudo mais, isso. Mas ele não mascara o cheiro de Santana. Uhum. Até porque pela empregabilidade dos materiais de época, sim, né? Isso caracterizava o cheiro de cada carro. Sim, né? sim. E aí, legal. Quando a gente entra no Santana, você já sabe. Se vendar os olhos e colocar o cara dentro do Santana, se ele for igual a gente é apaixonado, sim, ele vai saber que tá no Santana. Se não entregar no cheiro, entrega naquela batidinha de porta, né? Também, exatamente. Show de bola. Bom, você tava falando da questão dos bancos, né? Sim. Então, esses bancos são originais, confere? Original dele. Original Volkswagen, original do jeito Santana, que veio. Sim, tá um pouquinho sujo, não tive muito... Não, é carro de uso, né, minha gente? É uso, mano, independente não da é altura, carro guardado, é né? Uso, sim. É carro de dia a dia, sim, mesmo, uhum, né? Isso. Aí você comentou do volante. Sim. Esse é original Vox também. Original Vox, original do Santana. Maravilha. O painel dele muda alguma coisa entre o outro modelo? Muda pro Exclusive. Exclusive tinha fundo branco. Acendia as luzes, hoje agora não vai dar pra ver que tá muito claro. Claro, é. Laranja, mas tinha o fundo branco, que eu particularmente acho mais bonito também. Mas aqui acende laranjinha. Esse é fundo preto e acende laranjinha. Isso, isso. E pasme os senhores, não sei se esse relógio tá certo, mas nós estamos na hora feliz. Percebe que o relógio tá dando um sorriso pra nós? É. Essa eu não sabia. É, 10 pras duas e... Qualquer horário entre 10 para as 2 e o 10h50... Tá um sorrisinho agora. Tá um sorrisinho. E aí tem a hora triste também, que seria o 20 para as 4 e por aí vai. Joe, sim, depois dessa, né, do horário feliz, sim, o que é esse carinha aqui, ó, no vidro? Esse é o alarme, mano, é o alarme original. Ah, então além dele vir com direção hidráulica, ar-condicionado, isso, trava, vidro, você falou que o retrovisor também é elétrico, né? Retrovisorzinho elétrico, e funciona. Ele vinha com o alarme original de... fábrica. De fábrica também. Caramba, mano. Então, digamos assim, era o carro mais top da época. Sim, do que tinha pra época, ele praticamente tinha... Né? Seria o Jetta de antigamente? Seria. Né? Seria. Pra época, sim. Um Jetão, sim, né? Sim, é. Muito bem, show de bola. É isso aí. Cofre de motor, vamos dar uma olhada nesse motor? Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos ver se tá muito sujo. Não, como a gente disse, o carro é de uso diário, então... Né? O carro é feito para usar, não é feito para ficar parado, né? A não ser que você tenha vários carros, aí você consegue, né, usar menos. Ah, mas tá filé. Para a época que a gente tá de chuva aqui, tá zero. É isso aí, mano. Parte de motorização, então. Um 2.0 AP, sim, né? Uhum. AP é aquele famoso motor, né?
todo mundo gosta, todo mundo gosta. Principalmente os que gostam de acelerar, né? Sim. Fez algum trabalho aqui ou do jeito que veio você manteve? Nada, mantive. As modificações aí quem fez foi o antigo dono, um grande amigo meu aí, ele que tratou de no capricho aí do carro. Se eu sou caprichoso e gosto, nossa, ele é 10 vezes mais. Olha que da hora. Então, assim, o carro dele pega de olho fechado, mas ele que manteve esse padrãozinho aí. Essa travessa aqui cromada, para que serve ela? No meu conhecimento, é uma barra anti-torção, né? Eu não sei se ajuda muito e protege em relação a trincas, a danos aí de estrutura. É, a ideia é essa. A ideia é essa. A ideia é essa. Sim, sim. Mas é o que você falou, né? A gente põe para evitar, né? Qualquer tipo de dano aí. E também fica bonito, né? Dá uma estética legal ali. Sim, sim. Nossa, que motor, hein, meu? Motorzinho filé do boi. Em cima, né? Ele é bem seladinho esse carro de estrutura. Frentinha, paralama. Bom, e tá à venda, né? Inclusive, no momento desse vídeo, tem um possível comprador vindo ver. Então, eu não vou instigar vocês, mas entre em contato, vai que o cara não comprou. Tá na mão. Tá na mão aí. Sim. Porta-mala. Vamos dar uma olhada no porta-mala? Olha, galera, que carro, hein? Lá pro seco. Pra quem gosta, pra quem é apaixonado igual a gente, chora. Porta-mala imenso, né? Grande. Se a gente pensar nos carros de hoje, né? Uhum. Vamos fazer uma comparação. A mesma montadora, um Up, quase cabe aqui dentro. Quase. E o porta-mala é pequenininho. É. Outro detalhe que eu amo nesses carros são os detalhes de acabamento, ponto de solda, né? Sim. A parte de calafetação. Nossa. Que inclusive, quando esses carros batiam, né, na época... Sim. O funileiro, ou ele era bom ou ele não era. Sim. Não tinha meio termo, uhum, né, para ele conseguir manter esse padrão original do carro. Uhum. Né? Aí, aqui na parte de dentro fica o step, dá uma puxadinha para a gente dar uma olhada, hein? Então, roda de ferro. Essa roda deve ser original também dele, né? Sim, sim. Não vinha com quinta roda, né? Que o pessoal chama roda de... Isso, rodinha original. Roda. Né? Aí, kit macaco, chave de roda, acho que fica na lateral, né? Eu não me recordo. Que fica nessa lateral. Fica nessa lateral, sim. Né? Dá uma puxadinha para a gente ver. Ah, tá lá, ó. O kit. Show de bola, só alegria. Joe, que carro, parabéns. Excelente projeto, né? Sim. O pessoal que montou, o antigo dono, o próprio Denão, né? Que fez o trabalho aí. Sim. Estão de parabéns. O carrinho é esse. Quem comprar vai ser feliz. Eu vi esse carro chegando aqui, não consegui filmar. A rua não é uma das melhores, perceba, ó. E o carro veio andando liso. Eu não consegui filmar, mas acredita em mim, o carro vem andando liso. É o que eu falo, apesar de altura, do setup que tá, que é uma altura bem baixinha, mas ele segue muito bem em questão de originalidade, de farol, pisca, lanterna, tudo originalzinho, estrutura. Então, nossa, sou suspeito a falar porque o carro é meu, né? Mas é um carrinho bem interessante, cara. Ó, quando você fala de lanterna, farol, vidro, uhum, para quem tá em casa assistindo, sim, esse é um padrão, né, dos veículos que o Joe compra para revender. Sim, sim. Se não tiver essas especificações, dificilmente você vai se interessar, sim, em comprar. Sim. Né? É o que a gente procura. Tá ficando cada vez mais difícil, mas... Sabe o que me alegra, Joe? Uhum. Pessoas como você que, sim, preservam. Sim. Entendeu? Preserva a história. E geralmente quem compra também preserva, porque também é apaixonado. Então, pois é. É só alegria. Ó, farolzinho de milha. Você via também. Que vinha também de série, né? Também, não era a gente opcional. Vai esquecer os detalhes. Caramba, mas é isso aí. Joe, quer agradecer alguém aí em relação a esse projeto? Mano, agradeço todo mundo que me acompanha, por mais que eu, né, esteja começando agora, não, que eu já corro atrás desses carrinhos velhos aí desde o tempo que não era por gosto, era necessidade. Tá certo. Então, o pessoal que vem me acompanhando, ajuda a divulgação de venda, compartilha foto, antigo dono que cuidou do carro, o Denão que preparou, o pessoal que tá comigo aí, você que sempre tá prestigiando aí no Instagram lá, então. Opa, um agradecimento geral, mano. Show de bola, agradeço muito. Sim. E vamos pro próximo vídeo. Valeu? Bora! Parou!